Hello, boys and girls, how are you? Como vocês estão? Fine? Eu espero que sim, que estejam todos bem. Então vamos lá para mais uma aula de English Conversation, ok? Hoje nós iremos utilizar o nosso livro positivo, certo? Então já separem o material. Livro positivo, volume 2, ok? Abram lá na parte de língua inglesa. Unidade 3, Playing on a Farm, brincando na fazenda. Nós vamos dar continuidade às atividades dessa unidade 3, certo? Então, open your book on page 10. Abram o livro lá na página 10. E nós temos aí look, listen and repeat. Observa a ilustração, ouça e repita o áudio. Então, primeiro vamos observar a ilustração. Nós vemos os students, né, os estudantes voltando do passeio lá da farm. Eles foram visitar uma farm, uma fazenda, e eles estão retornando deste passeio e comentando sobre os animals, os animais que eles viram nessa farm, nessa fazenda. Agora nós vamos ouvir o áudio e vocês podem acompanhar aí no livro de vocês. Listen and repeat. Observe a ilustração, ouça e repita o áudio. One horse. Two hens. Three sheep. Four cows. Five ducks. Six goats. Seven cats. Eight dogs. Nine lizards. Ten pigs. Ok, eles falaram aí o nome dos farm animals, os animais que vivem na fazenda, e também a quantidade de cada animal, de cada animal, né? Vamos lá, ó. One horse, um cavalo. Two hens, duas galinhas. Three sheep, três ovelhas. Four cows, quatro vacas. Five ducks, cinco patos. Six goats, seis cabras. Seven cats, sete gatos. Eight dogs, oito cachorros. Nine lizards, nove lagartos. 10 pigs, 10 porquinhos, ok? Observem também que os números ficaram na sequência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, very well. Agora nós vamos para page 12, página 12. E fala assim, listen and circle. Ouça Tomiko descrever uma fazenda e circule o número correto de animais. Então, vamos ouvir o áudio. Two. Listen and circle. Ouça Tomiko descrever uma fazenda e circule o número correto de animais. Wow, look at this farm. 7 ducks, 8 pigs, 10 cows and 6 sheep. Vou colocar mais uma vez, certo? Pay attention. 2. Listen and circle. Ouça Tomiko descrever uma fazenda e circule o número correto de animais. Wow, look at this farm. 7 ducks, 8 pigs, 10 cows and 6 sheep. Então, primeiramente ela falou 7 ducks. Ducks são os patinhos, né? Então, let's circle 7 ducks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ducks. 7 patos. Depois ela falou 8 pigs.
pigs são os porquinhos, né? Então, let's circle 8 pigs. Vamos circular 8 porquinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Depois ela falou 10 cows. Cows são as vacas, né? Então, let's circle 10 cows. Vamos circular 10 vacas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E depois ela falou 6 sheep. Sheep são as ovelhas, né? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sheep. Ok. Ainda na página 12, nós temos look and write. Observe e descreva as fotos. Então, vamos fazer primeiramente essa aqui do botãozinho purple, do botão roxo. Nós temos aí goats, né? Vocês estão lembrados das cabras? Goats. How many goats? Quantas cabras nós temos aí? Let's count. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. 4 goats, 4 cabras. Agora vocês vão fazer o restante, vão dar uma pausa no vídeo, fazer. Quando terminarem, voltem aqui para a gente conferir, certo? E aí, conseguiram completar tudo? Então vamos lá conferir. Vamos aqui no botãozinho orange, no laranja. Nós temos aí pigs, né? Porquinhos, pigs. How many pigs? Quantos porquinhos nós temos aí? Let's count. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pigs. Conseguiram ver os 6 porquinhos? Yes. Ok. Agora aqui no yellow, no botãozinho yellow, amarelo. Nós temos horses, né? Cavalos. How many horses? Quantos cavalos? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 horses, né? 8 cavalos. Muito bem. Agora ali no green, no botão green, verde. Nós temos aí ducks, né? Que são patos. How many ducks? Quantos patos? Let's count. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ducks, 9 patos. Conseguiram ver? Yes. Very well. Agora nós vamos para a page 14, página 14. E na página 14, nós temos a farm is more than animals. Em uma fazenda, há mais que animais. Certo? O que mais que nós podemos encontrar na farm, na fazenda? Observem as figuras aí. Que há de comum nessas figuras, nessas imagens? Nós temos vegetais, né? São plantação de vegetais. Então, hortas, né? Observem. E nós temos plantações de diversas maneiras, certo? Temos uma aqui, ó, que fica lá em São Paulo, aqui no Brasil, no nosso país, que é uma plantação em cima do topo de um shopping, certo? Ela fica em cima de um edifício, lá no topo do edifício, na cobertura. Ok, agora nós vamos fazer a activity 2, atividade 2. What's your idea of on a farm? Plan and draw. Como você imagina uma fazenda moderna? Planeje e desenhe. Então, essa atividade vocês vão fazer lá no caderno de inglês, tá? No English Notebook. Vão fazer esse homework, é um dever de casa. Então, após o término da nossa aula, no momento que vocês estiverem realizando
a atividade de casa, o homework, façam essa de English, ok? Imaginem lá uma fazenda moderna, soltem a criatividade e a imaginação de vocês. Eu sei que vocês são ótimos artistas e desenham muito bem, ok? Very well. Então, nós vamos para a page 15, página 15. E aí, na página 15, nós temos uma song, uma canção sobre os farm animals e os sons que esses animais fazem, né? Let's listen, vamos ouvir. Let's sing. Vamos cantar. Cow in the barn goes moo moo moo, moo moo moo, moo moo moo. The cow in the barn goes moo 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 all through the farm. The pig in the barn goes oink oink oink. The pig in the barn goes oink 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 all through the farm. The hen in the barn goes cluck cluck cluck. Cluck, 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 cluck. The hen in the barn goes cluck, cluck, cluck all through the barn. The sheep in the barn goes ba, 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 ba. The sheep in the barn goes ba, ba, ba all through the barn. Ok, very well. Gostaram da song, da canção? Vocês podem ouvir novamente, porque a teacher vai disponibilizar os slides para vocês também, junto com a gravação da aula, certo? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Olha aí o nomezinho dos farm animals. É isso, pessoal, bye bye. Qualquer dúvida podem mandar lá no e-mail da teacher ou aí nos comentários do classroom, ok? Bye bye. See you soon. Vejo vocês em breve.